perfeição. Tá todo lindo. Colocou um lookinho que é de aniversário do papai. Obrigado, viu? Felicidades. Deus te abençoe e te dê bonito, juízo. Meu nariz diminuiu. É mágica, né, querida? Mas se virar de lado, olha de lado. Ih, lascou. Esquece. Tá com soluço, tio. Terminei. Já editei, mandei pro cliente agora. Ai, glória a Deus, Senhor. Agora eu vou fazer o meu almoço, que eu fiquei aqui nesse batidão gravando e só parei agora. Vou almoçar, tirei um franguinho. Ai. Vocês estão bem? Como tá a segunda mãe de vocês? Aqui foi corrido. Tô feliz. Amanhã... Ai, eu tô... Quero contar uma fofoca. Uma fofoca, uma novidade, uma bênção de Deus na minha vida. Mas vou contar amanhã. Que amanhã eu vou falar pra vocês. Como diz o fandom, sou muito boca de sacola, né? Mas vou segurar amanhã. Cá estou eu procurando algo para assistir. Dois filmes me chamaram a atenção. O Informante. Já assistiram? É bom? Me contem. O Informante e... Eu Sou Todas as Meninas. Tá no top 2. Será? Falar uma coisa, hoje eu comentei com vocês sobre os vídeos, né? Eu tô recebendo muitas mensagens de pessoas querendo me ajudar na edição de vídeo. E eu agradeço demais, vocês sempre estão super disponíveis, né, pra me ajudar. Eu acho isso tão surreal. Mas o que eu preciso mesmo é de uma pessoa aqui pra me ajudar na gravação. A questão maior não é nem a edição, que a edição eu faço no piscar rapidinho. Mas é pra capturar a imagem, igual hoje eu precisava fazer a filmagem e não podia ficar, eu podia usar a câmera frontal. Menino, isso dificultou, porque aí eu tava gravando sozinha, né? Aí na hora que eu ia olhar, o enquadramento não tava bom, tava cortando o produto. Uó! Mas deu certo. Então, muito obrigada a todos que se ofereceram, mas eu preciso de alguém pra estar presente comigo. Mais um pra vocês me ajudarem. Oxigênio. É novo também. Todos os filmes que eu perguntei aqui são novos, né? E aí, Oxigênio é bom? Oxigênio ou Informante ou... Olhar a câmera pra escrita não ficar ao contrário. Fazendo um teste pra mostrar pra vocês que funciona. Inclusive, esse livro aqui é maravilhoso, do Augusto Cury. Deixa eu falar uma coisa. Só eu não sabia disso. Só eu não sabia que dava pra desligar o espelhar da câmera frontal. Gente, que dica maravilhosa, sério. Bom dia. Já agradeceu a Deus por mais um dia de vida? Se não agradeceu, vai agradecer por todas as bênçãos, por todos os livramentos. São tantos livramentos que a gente nem imagina, hein? Todo dia
Meus amores, eu tô feliz demais. Sabe por quê? Acordei com saúde, minha família tá bem. Graças ao bom Deus. E ó, se as coisas não estão tão bem aí do outro lado, respira, pede direcionamento pra Deus, acalma o seu coração e tenha certeza que dará tudo certo. Eita, que eu tô só felicidade! Amo vocês! Já treinei, me exercitei, agora eu vou fazer o quê? Cuidar do meu corpo com Cicatribem pra tratar e prevenir as minhas estrias, que vocês sabem que eu uso há bastante tempo. Inclusive, eu vou colocar algumas fotinhas aqui de antes e depois pra vocês verem o resultado. Cicatribem tem teste de eficácia comprovado, por isso que eles sempre pedem pra tirar uma fotinha do antes e depois. Porque falar é uma coisa, mas na hora que você vê, você fica feliz demais. Lembrando que Cicatribem não contém parabenos, não é testado em animais, gestantes, lactantes. Vocês também podem usar sem problema nenhum. E você pode utilizar o Cicatribem em todo o seu corpo, nas áreas que você precisa tratar ou prevenir as estrias, tá? E lógico que tem cupom de desconto pra vocês. Seu corpo precisa desse cuidado mais que especial. Utilize meu cupom e depois vem aqui me falar o que vocês estão achando do tratamento. Prontíssima para contar a novidade pra vocês. Toda trabalhada nos presentes do fandom, ó. Ai, só. Ó. Que é um momento especial, então eu vou levar junto com vocês, junto comigo, inclusive a mozão. Ai, vocês já sabem para onde estou indo? Conte-me tudo. Esse mozão que chegou aqui com uma cara de 12 anos, olha isso. Essa, a gente está sensualizando, por quê? Mais um presente pra você, personalizado, tá, querido? Depois eu te entrego, tem presente aqui também. E chegou uma caixa que eu vou abrir com vocês, que eu sei que vocês estão ansiosos. Junto com a caixa veio esse buquê lindo, de girassóis e rosas. Eu não sei o que vocês aprontaram, mas eu sei que vocês aprontaram. Muito lindo, eu vou colocar no jarro. A caixa veio escrito para Jaqueline Oliveira, Mato Grosso, Brasil. Coloque o celular para gravar antes de abrir. Pedindo a vocês, é uma ordem. Já vi que é frágil. Ai, senhor, o que vocês afrontaram? Peraí, é um passo a passo. Passo a passo, por favor, seguir a risca. Não abre. Volta a tomar mais um pouco de vinho antes de abrir. Ai, meu Deus! Ai, gente, que meu Deus. Gente, é igual a coroa do Miss Universo 2013, né? Agora eu sou oficialmente Miss Rondonópolis, Miss Mato Grosso, Miss Brasil Globo, Miss Brasil Universo, top 5 do Miss Universo e eu acabo de ganhar minha coroa de Miss Interplanetária. Então, escolheu. Ai, que ela é muito linda! Vou fazer um ensaio com ela. Eu vou usar ela agora quando eu tiver os trabalhos de Miss. Ai, eu amei demais. Meu Deus, eu amei. Tanto que eu amei! Muito, muito, muito linda. Meu Deus, ela é muito linda. Olhem isso. Eu não vou tirar essa coroa tão cedo, né, meus amores? Não vou tirar mesmo. Fui comprar ovos. Dia abençoado. De muita paz, de muito amor, de muitas sabedorias. Acordar feliz? Eu acordei. Saúde. Graças ao bom Deus. Meu coração daqui.
Passando aqui, ó, pra lembrar vocês que farmácia de manipulação tem que ser farmácia de confiança, hein? Por isso que eu mando manipular todos os meus remédios na Fórmula Plus. Porque, ó, não tem erro. Dr. Bruno já passou as minhas receitas, vitaminas, meus remedinhos. E, ó, mando manipular tudo lá. Agora vou almoçar, tomar meu remedinho antes do almoço. Então, ó, tá precisando de uma farmácia de confiança? Fórmula Plus. Sinto informar o senhor que a pimenta que o senhor me deu esse final de semana não vai durar, olha, em um dia só, o tanto que foi. Vocês não estão entendendo o tanto que essa pimenta tá boa, não. Meu Deus do céu.